galera, tô com o Spullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Cara, acabei de gravar um vídeo aqui na fazenda, beleza? Eu já tive uma ideia aqui de como que faz pra você que não tem a moto, tá? É, tá fazendo aqui a fazenda também, tá limpando a fazenda, beleza? Então se já gostou, deixa o likezão pra fortalecer que ajuda demais, tá ok? Beleza, galera? E vamos lá! Primeiramente, a gente vai chamar o zumbi um por um. Isso é pra quem não tem a moto. Já gravei um vídeo aí, tá? Você pode estar vindo com a arma e cano. Pegar a katana aqui, né, galera? A katana não precisa de modificações, tá? Você pode ir até na lança de madeira também. Porém, vai gastar mais recursos aí, né, galera? Ó, deixa eu colocar aqui, tá? Vamos agachar. Se tiver uma arma aí de longo alcance, você pode estar utilizando aí pra estar fazendo a eliminação deles, beleza? Ó, rapidamente aqui a gente já fez, tá? O que, que a gente vai fazer agora, galera? Os zumbis, a gente vai atrair eles, tá? É, você vai ver aonde que vem a chave, a caixa da fazenda, tá? Beleza? Você vai atrair eles aqui, galera. Vamos atrair esses daqui, beleza? E vamos sair para o mapa, né? Vamos sair do mapa, tá? Vamos sair aqui e entrar no mapa novamente, beleza, galera? Vamos lá. E voltamos aqui, tá, galera? Aí o zumbi ali, ó, ele vai resetar um pouquinho a posição dele, tá vendo, ó? Aí a gente vai chegar bem aqui por trás dele, tá? Sem deixar ele ver a gente, beleza? Ó, o invasor, ele está ali. E vai acertar ele aqui, galera. Vrau! Eita, nós vamos brincar! Agora vamos ver se ele vai atualizar aqui a vida dele, tá, galera? Deixa eu sair aqui, beleza? E vamos voltar a entrar aqui na fazenda de novo. Beleza, voltamos aqui. Vamos direto pra lá, tá, galera? Vamos ver se o zumbi, ele resetou a vida. Beleza? Não resetou a vida, galera. Olha aí, mano, sucesso! Agora você pode estar utilizando outra arma, tá? Uma massa de serra, uma katana. Vamos ver se a gente faz a eliminação dele de uma vez só. Beleza? Ó, o invasor, ele está ali ainda. Você vem aqui, ó. Rau! Perfeito! Fizemos a eliminação dele, tá, galera? Olha aí, então, tá? Uma dica surpreendente aí pra você poder estar fazendo a eliminação desse primeiro gigante selvagem, tá? Agora a gente vai atrair esse daqui, tá, galera? Vamos fazer a eliminação dele aqui, ó. Beleza? Perfeito. Vamos na maciota contra esse outro aqui, tá? Beleza, ó. Vem aqui. Vamos lá. Ó, vral. Os outros nem viram a gente, tá? Tem que tomar cuidado agora com os zumbis do feno, tá, galera? Tem que tomar cuidado agora com os zumbis do feno. Eles provavelmente vão sair, ó. Tem um pouquinho aqui. Tomar cuidado pra ver se eles não vão vir. Não vão sair. Ó, não saiu nenhum. Saiu, saiu. Sai correndo. Tá, galera? Ah, não. Ó, eita, pega. Quase todos os outros viram a gente. Vamos ver se esse daqui dá pra gente fazer um wall trick. Tá, esse daqui eles também estão espertos, tá, galera? Se tiver uma arma aí poderosa, disparo poderoso, pode estar fazendo a eliminação deles, né? Ou se não, a gente faz esse procedimento aqui, ó. Beleza? Agora vamos agachado aqui de novo. Acho que não vai sair mais zumbi, não. Vamos ver se a gente faz a eliminação dele num corte só. Ó, brau! Beleza! Perfeito, tá, galera? Então conseguimos aí, ficou um gigante selvagem ali, né, galera? Vamos ver se a gente consegue pegar ele por trás aqui, ó. Se ele vê a gente, tá? Olha aí, ó. Chega bem na maciota aqui. Beleza? Olha aí, tá? Boa! Pai, tá, nós batemos do gigantão selvagem! Agora a gente pega, galera, e sai pra fora do mapa. É, sai pra dentro, não vai ser meio complicado. Vamos pra fora do mapa de novo, tá, galera? Vamos lá, então, pra gente poder tá fazendo esse procedimento. Cara, se você já curtiu, até agora você já ficou, caramba, vai ajudar bastante. Já deixa o likezão pra fortalecer, que é só sucesso, coisa boa demais, tá? Vamos lá. Certo, vamos comer um breganets aqui, galera, e a gente volta lá, beleza? Pra poder tá fazendo o... Opa, o invasor tá ali, tá, galera? A gente volta lá, os zumbis do feno... Ó, ele resetou a posição, né, galera? E o zumbi, e fazendo esse procedimento, ele vai resetar a posição, tá? Ó, vai sair mais zumbi dali, tem que tomar cuidado, tá? Que nem o outro ali, a gente vai saindo do mapa ali, eles vão resetando as posições aí, tá, galera? Vai ficar um pouco mais trabalhoso? Vai, né? Porém, pra você que é iniciante aí, ó, vai funcionar. Esse aí era a forma antiga, digamos aí, né, galera? Olha aí, então pegamos, fizemos a eliminação dele, tá? Beleza? E agora a gente pega aqui, ó, e vamos ver se a gente localiza ali. Aí, garota, a chave, ela ainda permanece no mesmo local, tá, galera? Olha aí que coisa boa. Então você pode vir aqui recolhendo esses materiais. Agora vamos ver se lá na casinha, galera, tá funcionando o wall trick lá. Eu acredito que não esteja mais funcionando, né? Porque foi corrigido no local e todos também serão, né? Os zumbis que foram modificados, né? Mas vamos testar lá também. Nossa, tem invasor logo aqui, cara. Eita, pega. Será que ele vai ver a gente? O arrebentador, tá? Ainda bem, tá, galera? Nossa, fiquei bem
cercado ali, né? Ó, vamos. Aí agora esses zumbis daqui da parte de cima, tá, galera? A mesma coisa. A gente vem aqui, ó. Faz a eliminação deles, tá? Beleza. Vral. Fazenda tá muito fácil agora, né, mano? Fala a verdade, galera. Ó, perfeito. Tá ok. Vamos chamar esse zumbi aqui pra gente fazer a eliminação dele aqui também, ó. Beleza. E agora o gigantão selvagem. Vamos ver se tá funcionando o wall trick aqui, tá, galera? Deixa eu abrir essa porta aqui. Beleza? Eita, nós. É, então, olha aí, galera. O wall trick realmente... Eita, pega. Parece que o wall trick funcionou ali, hein? Vamos ver? Ó, aqui ele tá travado. O wall trick aqui funciona. Não, não funciona, não. Não funciona, não, tá, galera? Ele veio um pouquinho pra frente, tá vendo? Ó, ele até um certo ponto, ele não consegue te acertar, tá? Mas ele trava no wall trick, tá, galera? Então, só se a gente encontrar um outro cantinho aqui, sei lá, que buga os zumbis. Beleza? Se eu achar algum cantinho aqui, com certeza eu trago pra vocês. Vamos ver esse cantinho aqui, galera. Vem pra cá. É, eu nunca testei esses locais aqui, né, galera? Provavelmente não funciona, não, tá? Ó, beleza? Vamos ver se trava aqui. Trava, não? Beleza? Sai da minha frente. Você consegue sair? Não. Então vai sair morrendo, tá? Então é assim que a gente faz a limpeza do local, tá? Só ir saindo do mapa e resetando e tudo mais. E a gente consegue tá abrindo aqui a caixa do celeiro desta forma, né, galera? Pegando as recompensas aí, ó. E olha aí as peças da moto, pronto. Tá vendo? Que simples. Se caso você precisar fazer a eliminação do arrebentador, galera, sem a moto, ele é muito simples. Só sair correndo aqui, né, galera? Esse é o boss mais simples que existe, tá? Pra você poder tá fazendo a eliminação. E você vai circulando ele dessa forma, tá? Beleza? Olha aí. E ficou muito mais fácil agora, já que a vida dele tá mais curta, né, galera? Beleza? Olha aí que sucesso, tá, galera? E pronto, fizemos a eliminação do arrebentador aí, tá? O que vai ser complicado agora vai ser um pouco o touro, que a gente fazia no wall trick, né, galera? Agora a gente vai ter que fazer lá na moto, quando vier a missão do touro, vai ter que matar ele lá na moto, lá com a placa de trânsito também, né? Ou ficar fazendo esse procedimento, assim, tentar acertar ele de longe, né? E sair do mapa, porém, é bem mais complicado, já que ele fica se movimentando de um lado para o outro, né, galera? Então, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que você tenha curtido aí, deixe seu likezão pra fortalecer, e como prometido, tá aí o modo econômico sem a moto, beleza? Sucesso demais, a gente se vê aí no próximo vídeo, não vai embora com o likezão não, deixa ele aí, tamo junto!